Ganhamos o baúzinho! Nunca duvidei, cara! Obrigado, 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 time! Caraca, nós ganhamos um verde e um cinzola, mano! Caraca, mano, a maguinha venceu na vida, mano! Baúzinho cinza é um verdola, velho! Nem ferrando, cara! Dá-lhe pico e praça e tudo mais, cara! Bum! Nice, nice, nice. Ajuda muito, viu? Caraca, obrigado. Obrigado, galera da Debunk aí, mano. Muito obrigado, né? Cara, eles não falaram nada, mano. Só enviaram. Obrigado, velho. Ajudado, ajudado. Que jeito. Nice, nice, nice. Obrigado aí, galera da Debunk, né? Caraca, ajuda muito. Caraca, se nós comprar um pacotinho de pico aí antes de virar um mês, nós vai passar de 100 pico aqui. É acumuladores, né? Faz doações diárias. É. Faz as doações diárias, é fogo, velho. Pera aí. Eu fiz! Tá feito! Ó! Feitinho! Nunca deixei de fazer. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.